vamos lá, galera. Questão 2 aí, né? Você tem. Reduz a expressão 1 menos raiz de 3 ao cubo mais raiz de 3 menos raiz de 2 ao cubo mais raiz de 2 menos 1 ao cubo. Dividido por raiz de 2 menos 1, que multiplica raiz de 3 menos raiz de 2, que multiplica 1 menos raiz de 3. Beleza. Então, olha só. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou chamar de A, aonde tem 1 menos raiz de 3. Deixa eu melhorar essa raiz de 3. 1 menos raiz de 3. B, eu vou chamar aonde tem raiz de 3 menos raiz de 2. E C, eu vou chamar de raiz de 2 menos 1. Beleza, tranquilo. Então, a nossa questão está ficando assim, ó. A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo sobre A vezes B vezes C. Beleza? Olha só, né? A ordem não está essa, mas aqui teria C vezes B vezes A. Da A vezes B vezes C. O que acontece? Existe fatoração para isso. Mas antes de pensar naquela fatoração gigante para esse cara, será que nós temos uma identidade aqui? Qual é a identidade? Lembra? Quando você tem A mais B mais C igual a zero, A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo é igual a 3 vezes ABC. Vamos ver se criamos uma identidade aqui. Eu vou somar esses caras aqui. Ó, eu tenho A. Deixa eu colocar. Vou fazer aqui embaixo, gente. Vou fazer aqui embaixo. Aqui, ó. A mais B mais C vai ser igual. Quem é A? 1 menos raiz de 3. Quem é B? Raiz de 3 menos raiz de 2. Quem é C? Raiz de 2 menos 1. Então aqui você tem, ó. O que você tem aqui? Você pode cortar aqui, ó. 1 menos 1. Cortei. Raiz de 3 vai embora com raiz de 3, ó. Menos raiz de 3 mais raiz de 3, zerou. Menos raiz de 2 mais raiz de 2 também zerou. Então eu tenho que A mais B mais C é uma identidade. Porque, ó, A mais B mais C é igual a zero. Isso aqui é igual a zero, tem uma identidade, cara. E A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo é igual a zero. Ah, Sandro, se eu não soubesse isso? Se você partisse do princípio que A mais B mais C é igual a zero, você fizesse isso aqui. Tá, vou somar para ver o que vai dar. Se você somasse A mais B mais C deu-se zero. E aí, como eu posso fatorar esse cara se A mais B mais C é igual a zero? Você faria isso aqui, ó. Para quem conhece, já acabou a questão, né? Com A mais B mais C é igual a zero, A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo é igual a 3ABC. Se você não lembrasse disso, você é aqui, ó. Eu vou isolar, vou passar o C para o outro lado. E eu teria isso aqui, ó. Menos C. Beleza? Se eu levar isso aqui ao cubo, eu teria o seguinte: A mais B ao cubo. E vou elevar esse lado aqui ao cubo também. E aqui eu teria cubo do primeiro termo mais 3 vezes o quadrado do primeiro termo vezes o segundo termo, mais 3 vezes o primeiro termo vezes o quadrado do segundo termo, mais o cubo do segundo termo. Menos c ao cubo vai dar menos c ao cubo. Beleza. Passando esse cara para lá, eu teria isso aqui, ó. Eu vou ter a ao cubo mais b ao cubo mais c ao cubo. E é o que eu quero aqui, tá vendo? Ele ficaria igual a. Então vou colocar aqui por enquanto assim. Vou passar para o outro lado não. Aqui, se você olhar, ó, eu tenho 3ab como fator comum. Então teria assim, ó. Mais 3ab
tu multiplica A, já que tá ao quadrado, mais, ó, coloquei o 3 em evidência, o A, botei B, só que tá B ao cubo, sobra B. Tudo isso é igual a zero. Só que esse cara aqui, você sabe que ele é quem? A mais B é igual a menos C. Então, posso substituir por menos C. Eu teria A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo menos 3AB C igual a zero. Vou passar isso para o outro lado. Então, eu tenho que A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo é igual a 3AB C. Lembrando, essa identidade aqui, ela só é válida. Essa identidade aqui ela só é válida quando A mais B mais C foi igual a zero. Então, lembrando, então se eu consigo provar na questão que A mais B mais C é igual a zero, eu tenho A ao cubo mais C ao cubo mais B ao cubo. A ao cubo mais B ao cubo mais C ao cubo, isso é igual a 3ABC. Então, aqui eu tenho 3ABC sobre ABC. Então, eu cortei, ó, deu 3. Beleza? Tranquilo? Aqui provamos, tá? A identidade. Se você soubesse, né? Se você conseguiu perceber que A mais B mais C dava zero, daqui você podia pular para cá, tá? Se você conhecesse a identidade. Beleza? Então a questão seria muito rápida se você conhecesse a identidade. Se não conhecesse, essa seria uma das maneiras de resolver essa questão.